precisamos construir um abrigo! Vamos amarrar o paraquedas naquela moto! Bom trabalho, time. Isso vai nos manter a salvo da tempestade por enquanto. Obrigado por se arriscar e ajudar a gente. Você é o melhor. De verdade, eu não sei se foi muito útil. Porque agora parece que todos nós precisamos de ajuda. Eu preciso pensar em um jeito de consertar o telefone e ligar pro Nano. Ele vai descobrir a nossa localização exata. Eu só preciso trocar o sistema operacional, reconfigurar o software do satélite e dar um gás na função de localização e... Aham. É, ainda não tá funcionando. Não tem por onde. Finalmente! Eu acabei de mandar um pedido de socorro. Tomara que eles vejam e mandem alguém pra nos ajudar. Parece que vamos ter que esperar um tempão até que alguém venha nos ajudar. Eu ouvi algo. Acho que eles chegaram. Eu não ouvi nada. Talvez você tenha areia nos ouvidos, Obeid. Ou talvez você tenha areia no cérebro, Obeid. Como você pode ver, não tem ninguém, nem há muitas, muitas milhas daqui. Salem? Salem, é você? Quem é esse? Esse é o meu primo Turk. Tá vendo? Você acabou de dizer que não tinha ninguém, nem há muitas milhas daqui. Mas aí seu primo aparece. Como você nos encontrou, Turk? Acabei de captar o seu sinal de socorro aqui. Tá, e como você chegou aqui? No meio de uma tempestade. Que bom que vocês estão de volta sãos e salvos. Muito bem. O que vocês querem fazer hoje? Ir à praia. Tem muita areia lá. Então, pra onde querem ir? Queremos ir ao parque aquático! Esse vai ser o melhor dia de nossas vidas! Nós temos que ir no brinquedo maior, mais alto e mais assustador e mais louco desse parque! Com certeza a gente vai no brinquedo maior, mais alto e mais assustador. Como esse. Vamos lá! Vai ser muito legal, pessoal! Que dia mais legal! Isso é demais mesmo, né, gente? Fala sério, isso é de outro mundo! Esse brinquedo é incrível! Vamos lá, gente! Vamos de novo, vamos! O que foi isso? Fala sério, cara. Isso foi muito chato. Eu achei mesmo que ia ser divertido e muito rápido. Salem, olha! Até as crianças estão na nossa frente. É, a gente ainda quer ir no brinquedo assustador. Isso, um brinquedo muito assustador. Tá bom, peraí, então deixa eu procurar outros brinquedos. Vamos experimentar... a piscina de ondas, isso. Vamos, me sigam, por aqui. Uau, isso é incrível! É bom demais! Essa foi uma das grandes! Que demais!
Salem, que chatice é essa? Encontramos! Isso! Ah, não. Esse não, por favor. Ah, ei, pessoal, olha só. Tem sorvete grátis ali. Sorvete? Cadê? Cadê o sorvete grátis? Me fala! De jeito nenhum. Eu não vou nesse brinquedo de jeito nenhum. Não mesmo. Me tira daqui. Não, não. Eu não quero ir. Me tira daqui. Cadê o ambiente? Deve ter descido pelas escadas. Então somos só nós três agora? Ai, eu devia ter fugido com o ambiente. Não. Me tira daqui. Eu tenho certeza que ele tá feliz da vida tomando um sorvete agora. Ou ele tá dormindo no rio, tranquilo. E aí, quem vai primeiro? Salem? Hã? Você quer tentar primeiro? O quê? Eu? Vai lá, pode ir na frente. Vai lá. Peraí, Salem, você não tem que fazer isso. Não, mas eu quero muito. Me deixa passar. Tudo bem se você tá com medo. A gente pode descer junto. Valeu, galera. Sabe de uma coisa? Agora eu tô sentindo que posso fazer isso. Não tô mais com medo. Nossa, você mudou de ideia? Você tem certeza disso? Beleza, nós vamos descer primeiro pra você ver como é fácil. Tudo bem assim? Nos vemos lá embaixo, Salem. Valeu, primo. Finalmente. Olha você aí, Salem. Você tá aqui faz um tempão. Eu tô esperando a minha vez. Eu vou agora. Não faça isso, Salem! Eu só desci porque escorreguei sem querer! E foi essa... Ai, de novo, não! Uau! Isso é incrível! Incrível! Incrível demais! Isso foi incrível! Sim, foi show de bola! Que bom que gostaram! Vamos, vamos de novo, pessoal! Tá bom, vamos mais uma vez. É, vai ser legal! De jeito nenhum! Eu não vou de novo, sem chance! Vamos, Obeide, vamos nos não, divertir! Não, valeu! Eu vou ficar melhor na piscina de crianças! Maçã!
Legal. Bom trabalho, Obeid. Eu terminei também. E você, Mansur? Ainda não, mas eu tô quase lá. Bom, e agora? Finalmente vai contar o que tá planejando? Eu vou atualizar o microchip do Nano, e assim, com essa atualização, ele vai ficar melhor, com um nível muito alto de inteligência, e ele também vai ser capaz de voar. O quê? Fantástico! Que demais! Como está se sentindo, Nano? Muito feliz, muito feliz! Ah, da hora, um robô! Nano, você é a melhor invenção que já existiu! Se apresse, Mansur, se apresse! Tudo pronto! Eu só tenho que trabalhar em mais duas coisas e o chip estará pronto para ser instalado. Primeiro, eu desligo o Nano. Até daqui a pouco, Nano. Tchauzinho. Boa noite. E agora eu preciso... pegar uma bebida para mim. Obeid, você quer alguma coisa? Não, valeu. Eu trouxe minha própria bebida na mochila. Obeid, não encoste em nada até eu voltar. Não, não se preocupe, eu não vou encostar em nada. Obeid, não está encostando em nada, né? Claro que não! Tá tudo bem, Obeid? Sim. E agora é a hora do Nano 2.0. Nano 2.0 se apresentando pro trabalho. Oi, Nano. Como você está? Eu me sinto bem. Eu me sinto... O novo chip foi ativado. Ele tá engraçado. Por que a voz dele tá diferente? É. E o que aconteceu com os olhos dele? Eu sei lá. Parece que eu posso voar. Mas será que essa coisa voa também? Não! Já chega! Eu não sei por que ele está agindo assim. Talvez esteja com algum tipo de vírus no sistema. Temos que desligá-lo. Agora ninguém pode me desligar! Ai, devolve meu livro. Será que os livros de escola também voam? Não, não se atreva. Não se atreva a jogar esse livro fora. O que está acontecendo? Me ajudem! O que vocês estão fazendo aqui? Saiam! Não estão vendo que estou trabalhando? Oi! Querem brincar? Não! Do que você tá falando, Pipi? Por favor, Nano, me coloca no chão! Tá bom! Ei, devolve meu dever de casa! Precisamos pará-lo!
Ah, estamos fritos! Olá, meninos! Oi! Oi, mãe! Ah! Eu vou deixar o bolo aqui para vocês comerem mais tarde. Quem quer um pedaço de bolo? Não, não, não! Por favor, não! Oh, Bate, você podia ter pedido para comer o bolo. Foi o Nano. Não entendi o que quer dizer, Bate. Bate, é muito feio mentir. Agora vá se limpar. Eu sinto muito, mas... De verdade, esse bolo tá delicioso. Bate, que bagunça é essa? Como vocês estão? Bate, você está gostando do bolo? Marianne, você viu minha gravata? Tenho que chegar no aeroporto em 10 minutos. Como é que seu pai vai chegar no aeroporto sem isso? Nano, não! Meu pai vai se atrasar! Salem, tira a mangueira da torneira, rápido! Nano! Nano! Devolve as chaves! Nano! Vem pegar! O quê? Muito bem, Mansur. Você também mandou bem. Você acha que consegue me deter? Eu preciso de ajuda! Segura a mangueira! Salem! Omeide! Ajuda a gente! Me ajudem! Muito bom, gente! Agora vamos devolver as chaves pro meu pai. Vem, vem! Vamos depressa! Meninos, tchauzinho pra vocês! O chip tá cheio de suco! Como que isso aconteceu? Eu não acredito que você fez isso, Bate. Eu não falei pra você não encostar em nada. Mas eu não encostei em nada. E a sua bebida? Ai! Desculpa, Mansur. Foi um acidente. Mas olhando pelo lado bom, conseguimos as chaves de volta. Verdade. Mas tomara que o Nano volte ao normal. Nano 2.0! Pronto pro trabalho! Como você está, Nano? Eu me sinto bem! Obrigado, Mansur! Obrigado! Você não vai quebrar nada ou voar com a lição de casa de ninguém, né? Não entendi! Do que tá falando, Salem? Nano, você sabe como consertar as coisas, não é? Sim! Com essa nova atualização, acredito que sim! Como foi que isso aconteceu? Mansur!
demais! Olhem! Olha esse monte de sorvetes diferentes! Olhem! Calma aí! Mas e aquele seu plano de ter uma alimentação mais saudável? Pois é. É. Nada de sorvete, Obeid. Eu tô seguindo meu plano de ter alimentação saudável. Mas isso não quer dizer que eu não posso, pelo menos, ficar olhando ou sonhar com eles. Oi, pessoal. Oi, Xamã. Adivinhem o que eu vi agora há pouco. Aposto que viu o Obeid lambendo o vidro da sorveteria, né? Não. Eu acabei de sair do cinema e vi dragão robô em 3D. Qual o problema dele? Ah, nada. Ele tá muito animado com o dragão robô. Ele tá morrendo de vontade de assistir. Eu tô muito animado. Mas infelizmente agora não vai dar. Por quê? Porque alguém tem consulta no dentista. E a gente combinou de assistir o filme junto. É por isso. Ah, tadinho do Salem. Ele vai ter que esperar 3 horas pra que a gente possa terminar de assistir juntos o filme. Ha! Hã? 3 longuíssimas horas? Eu quero ver agora! Uf! Agora eu vou comprar umas coisas. Tenho certeza que você vai amar o filme, Salem. Pode acreditar em mim, porque vai valer muito a pena ter esperado. Tchau, Xamã! Tchauzinho, até mais! Eu não tô acreditando que ela assistiu o filme antes da gente. Calma! Já você assiste, Salem. Calma? Já você assiste, Salem. Tá. Tô indo lá, então. Até mais tarde! Falta quanto tempo pra ele chegar? Falta 1 hora. Mansur! Mansur, a gente podia ver o filme agora e ninguém ia ficar sabendo. E o Obeid? Não. Vamos lá. A gente concordou em assistir o filme juntos. Ah, vai, Mansur. Por favor, vamos ver. Não é não, Salem. É sério. Nós fizemos um trato. Mas, Mansur, eu quero ver o dragão robô agora. Olha, todo mundo já viu o filme, Mansur. Olha, eu preciso ver também. Salem, olha! Obeid, aquele danado! Ele assistiu sem a gente. É, pode ser, mas você também queria assistir sem ele. É, eu queria, mas ele viu mesmo. É bem diferente mesmo. Tá bom. Então vamos falar com ele e ver o que ele diz. Oi, Obeid. Oi, Xamã. Como foi lá no dentista? Eles tiveram que tampar um buraco. Agora tenho que ficar 1 hora sem comer. É terrível. Ai, que chato. Mas vamos olhar o lado positivo. Agora você vai poder ver o filme. Oi, amigo. Que bom te encontrar aqui. Como você tá aí? Fala aí, vai. Me conta uma novidade. Legal. Sim, é. É, e como foi lá no dentista? Será que você se divertiu? Não. Sei, é. Então, você tá ansioso pra ver o filme outra vez? Outra vez? Ah, não mente. Cadê os seus balões? E o sorvete? Espero que você tenha gostado. Mansur, o que tá acontecendo? Nós vimos tudo, Obeid. Viram o quê? A gente te viu saindo do cinema com um balão do dragão robô amarrado no braço enquanto comia um sorvete de casquinha. Não! Eu não fui a lugar algum. Eu não comi nada. Eu acabei de voltar do dentista. Olha aqui, o buraco no meu dente foi consertado. Obeid, não adianta negar. Por que eles estão contra mim? Por que estão falando isso? Eu tava no dentista. Não se preocupe, Obeid. Eu acredito em você. E ali está a prova. Olha! Uau, sou eu! Quer dizer, eu sou ele. Digo, ele é igualzinho a mim. Eu acho que o Mansur e o Salem viram ele saindo do cinema e acharam que era você.
Ah! É isso! Ei, pessoal! Espera, eu tenho uma ideia. Olá! Desculpa te incomodar, mas eu quero te apresentar para um amigo. E aí, como vai? Eu sou o Obeid, tudo bem? Olá, Obeid, eu sou o Omar. Omar, a gente quer pregar uma peça nos nossos amigos e precisamos da sua ajuda. O que acha? Muito bem, gente. Vocês acusaram o Obeid de ter saído da sua dieta. Então, pra mostrar pra vocês que ele tá muito saudável e em forma, o Obeid quer desafiar vocês pra uma corrida. Por acaso, você tá de brincadeira? Não, ela não está. Vamos ver quem consegue ir daqui até o fim do shopping. Mas, Obeid, você sabe que a gente vai ganhar, não é? Vamos correr e ver quem ganha. Obeid, se você chegar na linha final antes da gente, eu vou te comprar um saco de pipoca. Beleza, mas daí você vai ter que me comprar o grandão. Tá legal. Vamos nessa. Tá, então, os dois por ali. E Obeid, você vai por aqui. Quem chegar na linha de chegada primeiro será o vencedor. Isso vai ser moleza. Com certeza. Vai ser muito fácil. Em suas marcas, atenção e agora! Eu acho que já estamos na frente. E pelo visto, ele já tá sem fôlego, com certeza. Vamos, Salem! Falta muito pouco! O quê? O quê? Mas ele tava atrás da gente! Não é possível! Eu ganhei! Como? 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 Como você fez isso? Hã? Quem venceu? O Obeid venceu! Muito bem, Obeid! Valeu! Bom, eu acho que alguém deve pro Obeid um saco de pipoca. Espera, vamos apostar outra corrida e se você ganhar, eu compro outra pipoca gigante e um sanduíche. Nesse caso, quem conseguir subir até o topo da escada sem o elevador, ganha! Você não tem que fazer isso, Obeid. Eu sei, mas eu quero. Vai ser divertido. Preparar, apontar e agora! Isso é exaustivo. Não desiste, Salem. Continua. Temos que ganhar do Obeid. Vamos lá. Eu tô cansado, muito cansado. Tão cansado. Tá tudo bem. Corre, Salem. A gente tá quase chegando. Obeid? E aí, como vocês estão? Chegaram atrasados? Como? Ele fez isso? Eu preciso de mais ar. Eu tô vendo o Obeid em dose dupla. Eu explico. Esse é o Omar. Foi ele que vocês viram saindo do cinema tomando sorvete. Vocês não deviam ter duvidado do Obeid. Vocês são amigos e não acreditaram nele. Acho que vocês devem um pedido de desculpas. E uma pipoca gigante com sanduíche. Me desculpe por duvidar de você. É sério, Obeid, eu deveria ter acreditado. É, eu também. Me desculpe, Obeid. Ah, tudo bem, tudo bem. Agora vamos ver o filme. Vamos! Tchauzinho, pessoal. Aproveitem o filme. É, não vai de escadas? Essa foi muito boa, Omar. Um Obeid já é difícil, agora dois já é demais. Marcel!
essa é a minha melhor invenção até agora. Essa belezinha vai revolucionar o campo da neurociência, com certeza. E a única coisa que eu tenho que fazer nisso aqui é... isso! Opa! Essa não... Não! Ah! Ah! Quem é você? É, e quem sou eu? Tudo bem, senhor Ali? Oi, professor. O que é isso? Nossa, que legal! O que é isso? Que negócio maneiro! Hã? O que é isso? Esse é aquele novo projeto que o senhor estava desenvolvendo, né? Eu não sei, não. O que ele faz? Não sei. Quer que a gente experimente e coloque ele pra funcionar? Tá bom. Que tal hambúrguer? Olha, se você colocar isso no 9 e depois colocar aqui no 5... É. Que tal pizza? E aí coloca esse aqui no último. Então, que tal um shawarma? Agora só precisamos descobrir qual é a função desse botãozinho aqui. Aí, gente, eu tô com muita fome. Vou dar 3 opções pra vocês. Hambúrguer, pizza ou... Ô, Beide, você tá bem? Você tá falando comigo? Quem é você? Quem sou eu? Quem é o Beide? Ai, alguém me ajuda! Socorro! Essa não... Não se mexa, Obeide! Me mexer? Me mexer pra onde? Eu nem sei onde é que eu tô! Como eu vim parar aqui? De onde foi que eu vim? Ô, shawarma, qual vocês querem? Anda, eu não tenho o dia todo pra decidir, gente! É um apagador de memória! A gente vai se divertir muito! Aí, você do balanço! Escuta aqui, de agora em diante, esse parquinho é todo meu, entendeu? Pode ir vazando daqui! Eu acho que já chega, né? Só mais uma vez. Galera, mas como é que eu vim parar aqui? O que, que a gente tá fazendo aqui? Galera? E aí, galera? Pessoal, olha ali! É um ladrão? E no museu, a gente devia chamar a polícia. Salim, rápido, pega o seu celular. Lembre-se do plano. Quando vocês pegarem o pacote, vocês voltam para a janela. Aí é só vocês falarem a senha. Quando falarem, eu venho buscar vocês. Beleza, patrão. Vocês decoraram a senha, não é? Quem sou eu? Você é o patrão, o nosso chefe. É claro, eu sei quem eu sou. Eu tô falando a senha pra vocês. Quem sou eu? Essa que é a senha. Ah, tá. Agora, se quiserem que eu espere, vocês lembram qual a senha que vocês usam pra isso? Eu nunca te vi antes. É, isso aí. Tá legal. Então vamos lá. Uma viatura vai chegar em alguns instantes. Eles disseram que já estão vindo. Que legal! Então o nosso trabalho aqui acabou. Agora a gente só precisa esperar eles chegarem. É só isso que a gente tem que fazer, não é? Mansur, eu tenho certeza absoluta de que ele teve alguma coisa a ver com o que aconteceu com a gente. Estamos com o pacote. Repito, estamos com o pacote. Vão até a janela do andar de baixo. Depois é só dizer a senha e eu vou até vocês. Beleza, patrão. Ah!
Hã? Hã? Quem é você? Quem sou eu? Ok, essa é a senha. Fiquem aí que eu já tô a caminho de vocês. Como assim, cara? Você me conhece? Não, eu nunca te vi antes. Rapazes, tá tudo bem aí? E quem sou eu? Tá bom, tô a caminho. Não vem ainda não, patrão. É, quer dizer... Eu nunca te vi antes. Já chega. Aonde você vai? O que tá fazendo parado aí? Anda logo! A gente tem que sair daqui. Essa não! Mansur! Mansur, me passa o aparelho! Quem é você? Por que eu tenho que passar... esse treco? Tem testemunhas? Pega eles! Mansur, eles nos viram! Quem é Mansur? A sua memória foi afetada. Me passa o apagador de memória! Como assim minha memória? E como sabe que você é você? Quem é você? Então foi esse negócio. Quem é você? Por que você tá parado aí? Vai pegar eles! Ah, mas pegar quem? As testemunhas! É isso que eu acabei de falar! Pega elas! Olha só! Que invenção maravilhosa! Isso vai me deixar milionário! Mas só se eu me livrar de vocês antes! Corre! Corre! Mansur! Parem de correr! Não adianta correr, pirralhos! Eu vou pegar vocês! Quem sou eu? Vamos, eu vou pegar aqueles pirralhos! Eu tenho que sair daqui! Eu tô quase acertando vocês! Onde é que eu tô? O Beide! Tá falando comigo? Eu sabia! Eu tinha certeza! Sabia que tinham sido vocês! E agora, vocês vão ter que pagar por isso! Até que enfim! É a gangue do Majed Diamante! É melhor não se mexerem! Bom, agora você sabe exatamente o significado da expressão provar do próprio veneno. É isso aí. A vingança faz você fazer coisas estranhas. Aliás, sabem quem estava agindo mais estranho do que o normal hoje? Olha só. Eu posso não saber muita coisa, mas pelo menos uma coisa eu sei. Você é um baita de um bonitão, hein, Sr. Ali? Eu podia ficar olhando o seu reflexo o dia inteiro. Mansur!
gente, cuidado! Eita! Desculpa aí, tio. Trouxe toalha pra vocês. Olha só, vocês não acham que podiam sair por aí e conhecer o lugar? Na floresta? Isso mesmo, na floresta. O mais longe que puderem daqui. Que ideia excelente, amor. É, tá ficando meio chato por aqui mesmo. Eu gosto de chatice. Da última vez a gente foi pra floresta e não foi nem um pouco legal. Pois é, a gente quase foi devorado por uma ave enorme. Viu só? Exatamente. Ninguém vai ser devorado. Vamos, Bade. Nano, você pode me dar uma ajudinha aqui? Mas é claro, Mansur. Ei! Vamos, gente. Só não vão muito longe do resort, tá bom? Tá bom, mãe. Me devolve o meu celular. Peraí, Nano. Peraí. Nano, pode devolver o celular dele. Tá bom. Obrigadão, Turk. Mandou bem. Acabou a bateria. E daí? A gente tá na natureza agora. Vamos lá. Tá. E o que a gente faz agora? Vamos voltar pro hotel? Peraí. A gente pode ir ali escalar a montanha. Ah, e que tal a gente ir lá pra praia? Aquela trilha leva direto pro mar. E o café da manhã? Foram 3 cafés da manhã que eu comi. É, acho que é melhor eu escalar. Ah, eu preciso me refrescar. Eu quero nadar. Tá legal. Vamos nos dividir e a gente se vê aqui em 1 hora. Tá bom. Então até depois. Até mais. Até mais, pessoal. Que frio! É, a piscina é bem melhor. Calma, calma, bichano! Prepare-se para o duelo, Mansur! Ai! Bananas 1, Obeide 0. Esse bambu é forte. Isso! Obeide, me dá o seu aqui. Eu tive uma ideia. Uma pipa! Você é um gênio mesmo! Pode jogar! Espera aí, deixa eu tentar. Poxa vida, eu acho que é melhor a gente voltar. Rápido, pra floresta. Rápido, rápido. Acho que ele perdeu a gente de vista. Ué, cadê eles? Turki! Salem! Ei, peraí. Dá pra usar o Nano pra achar eles. Nano, procure nossos amigos. Sim, Mansur!
Valeu, Nano! Isso que é tecnologia, sempre salvando a gente. Você acha que a gente tá seguro aqui em cima? Eu não sei. O que é seguro pra você? Pelo menos o leopardo não pega a gente aqui. Pelo jeito, leopardos escalam bem. Será? Peraí, usa o seu celular. Ah, é? Ótima ideia. Salem! O que foi que você fez? Pois é, eu arremessei muito bem, né? A gente podia usar o celular pra alguém vir salvar a gente. Ah, pois é. Anda logo, escala! Vamos logo, a gente tem que sair daqui! Vamos dar um fora daqui! A gente tá preso! O que a gente faz agora? Salem? Nano! Ô, Beide, olha só! É um leopardo? Estão presos na rocha. Vamos chamar alguém pra ajudar. O controle marítimo! Não tem sinal. Ajuda a gente, estamos presos. Mansur, não é melhor ajudar? Vamos lá, vamos subir o morro. Subir de novo? Quer fazer mais uma batalha de espadas? Qual é? A gente não tem tempo pra isso. Não é uma batalha de espadas. Vai, corta um pouco daquelas folhas grandes. Por quê? Pra resgatar eles pelo ar. Anda logo. É, tá bom. A gente vai voar com essa coisa? É claro. A gente vai voar. Essa não. Vamos, Beide. Me ajuda. Alguém ajuda! Nossos amigos querem ajuda. Vai, vamos logo. É agora ou nunca. Foi um prazer, viu? Eu vou sentir saudade de você, primo. Cuidado! Vocês têm que pular! Olha, Salem! Eles estão tá vindo! Bom. Se prepara, tá? Pronto e tô pula! Pronto! O que foi isso? Estamos perdendo altitude! Não, é o leopardo! Salem, Turk, Obeide, quando eu disser já, abaixem as pernas! Agora vamos lá! Já! Vocês demoraram. Poxa, que ingrato! Tá legal, vamos voltar pro resort antes que esse negócio quebre. Olha lá, é o resort! Vamos pousar! Vamos fazer alguma coisa chata? Foi intenso demais, que susto! Já voltaram? O que é que vocês fizeram? Sabe como é? Coisas de floresta. Caminhamos e vimos a vida selvagem. Vida selvagem? Parece bem divertido. Por que não me mostram a floresta? Pelo jeito, são especialistas. Tô entediado aqui. O que deu neles? É, eles querem ficar entediados por um tempo.